esse vídeo vai ser pros menores, tá ligado? Pra cada mãe, pra cada pai que trouxe o menor aqui, pra poder fortalecer o nosso movimento. Vem com nós que esse bagulho aqui é de verdade, no começo do fim. Ei, vem! Isso aqui é MDM, o ataque do responde, a plateia que é o quê? Chegue! A de monstro, o ataque do responde, a plateia que é o quê? Chegue! Tira o chinelo pra você respeitar o solo. Até porque o rap ele tá no meu sangue. Quando eu vou explodir ele vai saindo pelos poros. Mas cê sabe que você tem rima pra trocar, mas é facilmente te bater. Isso é verdade, eu tenho habilidade. O meu coração tá batendo, por isso sabe o que? Te bater, muito fácil mano, por isso não esquece. Vou mostrar pro Plenos o que é o pique do ES. Mas olha, por isso você não chora, porque é o pique do ES. Tô no piquezinho do pra fora. É, e não pra fora mesmo, não encaixou uma rima, nego. Eu sou sucinto, qual que é? Esse é o representante nacional. Travou na minha frente igual Play 1 jogando GTA V. Você não entende nada, tá tranquilo. Eu queimo todo o software do MC, que não tem hardware. Na verdade eu faço isso daqui e vai doer pra você, nego. Eu trouxe aqui uma pra você, pra prevalecer, pra colocar várias velas no caixão. Todas proporcionas à idade que você tem, pra você ver que tudo isso vai ser uma expansão de luz. Então eu já volto na cruz, o MC que eu sei que já esteve crucificado, porque ao Estado hoje ele faz jus. Só que eu me lembro de você lá no passado, quando era mais pesado lá no interior. Então sem maldade, nego, rimo com amor. Só que hoje, nego, a parada é diferente. Eu vim arrancar sua pele pra enxergar o exterior. Rima fraca. É tipo videogame, o MC só funciona no tapa, mas tá ligado, por isso que sua rima é tosca. A minha vara ela mata, mas quem atira não mostra. Funciona no interior. Você é muito ruim, é porque antigamente eu só tava aprendendo. Hoje eu aprendi a rimar usando o interior de mim. Falou de máscara e de mosca, só que rimando hoje você volta pra sua house. Você rouba aqui, mas você é um rato. Não é mouse nem moça, é misca, música, Mickey Mouse. Aí você vai falando, é fácil isso. Sabe que eu já guimo, eu tenho o meu compromisso. Tipo, eu sou um sensei, igual o Prado falou. Se for fazer um drill, vai fazer um da Disney. Na verdade, tu é o Moca, não, tu é o Muca. Até porque cê tá ligado, por isso que tá panguando. É tipo uma pistola quando tá na minha mão. Não importa se é um mouse, se eu tô manuseando. Mas cê sabe, mano, por isso cê tá panguando. Até porque a rima eu tô observando. Eu tô manuseando, é tipo, o meu corre tem 10 anos. Eu tô manuseando. É, você tá manuseando, e eu conheço manos e manos, e minas e minas. Mas não dá que você pisa, porque a minha é explosiva e dentro de tu causa danos. Então nego, cê não tá sacando, que rima eu tô estalando o dedo, pique Thanos. Tá nos papéis, todas as suas derrotas que eu fiz, com minhas rimas felizes, porém são tão cruéis. É explosiva, mas tem uma mina terrestre, por isso que agora mano, cê não manda rima. É tipo um inimigo, quando tem uma mina terrestre, quando eu piso nela eu nunca tirei o meu pé de cima. Então, ela não vai explodir, até porque meu mano, pra mim você é o pior. Se aqui é uma mina terrestre, tem que ver que quando ela explodir, você vai morrar junto, porque eu levo nos arredores. Morrar junto? O que é morrar junto? Falou que ia morrer, mas o conjunto, você tentou fazer essa parada, só que saiu errado. Eu sei que você tá junto, eu não tô conseguindo achar uma saída da sua mente presa, porque você foi um demente. Então eu retorno ao que eu comecei a batalha, que o mais forte daqui tá travando na minha frente. Onde que tira a bateria dela? Não, tá tranquilo, eu vou ver. Celebrando certo tudo que vai. PJ! Vão pra cima! Tá outra. O Espírito Santo que tava de casa agora conhecendo o Busão no Brasil! Cheia de MCs ou de plateia, só tinha vários fazendo freeze e compartilhando todas as ideias. Por isso, nega, não ligo pra fama, eu não ligo pra essa fama ou desgrama. Que o moleque veio do lamaçal, ganha a batalha e vai pra roda lama. Curte, faço porque eu posso. Eu sei que você é próspero, episódio eu sou o próximo. Não liga pro anterior, diagnóstico da sua dor. Sabe que essa é a disciplina. Eu sou Cebolinha, na rua da lama, cê não manda lima. É porque tá ligado, cê tá perdendo. É
porque eu faço meu freestyle. É tipo Lima e agora eu tô lendo a sua mão tipo a cartomante. Mas infelizmente adiante, aprendi a rimar o dia antes. Na rua da lama, tornei diamante. Rima na frente. O menu você falou de melhor, mas eu vi que pra mim você não é oponente. Eu não vou nem falar de SP, nem esse papo de regional. Tem MC que vai pro nacional. Tem quem fala da vida e toma pau pra mim. Eu falei da sua vida onde? Eu falei da minha vida, porque de responder isso você se esconde. Eu não falei de nacional, de fita nenhuma. Nego, agora eu faço meu free sem rua da lama, porque meu som não tem ninguém pra distribuir. Eu sempre tô distribuindo, eu sempre vendi um CD. Antigamente não tinha YouTube nem o Spotify pra vender pra você. Calma! Aprende! Pode crer? Você falou sobre o melhor do S e eu tô procurando o melhor desse P. Nego, eu sou o melhor da minha área, enredo. Porque quando tinha rima lá, situação era precária. Você só fala essas fitas, mas calma que já tá em vista. Só porque você vai pro Nacional esse ano, você ainda não virou protagonista. E eu tô pronto para virar, até porque eu sou do S. O anonimato chegou na hora de chegar. Você é o melhor da sua área. Acredita, pode crer? Você sabia o que eu vou falar? Comecei o melhor se tem o JP. Mas ele nem é da minha área. Por isso que você travou. Nego, sua rima é hilária. Sabe que o diabo que mano, e agora? Eu não deixo pra depois. Eu falei que o outro tinha que virar o cabelo de fogo. Você vai ter que virar o Super Saiyajin 2. Caralho, mano. Pra ganhar de você, você acha que pra evoluir eu tô precisando? Não tá rimando nada aqui nessa improvisada. Você diz que só é hype de internet, porque principalmente isso é uma porrada. Nossa, que rima super natural! MC de internet, então como que eu tô na final? Eu faço verso kit top, porque eu fazia rima antes mesmo de eu poder comprar os kit top. Terceiro! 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 Você jogou depois, você colocou depois e perdeu? De novo? Aê, Texas começa. Último round da noite. Vem com nós, mão pra cima aí, porra! Vem! É batalha, bate e volta, um ataque, tu responde, a plateia quer o quê? Sangue! Batalha, bate e volta, um ataque, tu responde, a plateia quer o quê? Sangue! Uou! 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 Tá aí, cara! Tá aí, cara! Não importa quem começa, a batalha de rima é uma conversa. A minha rima é como uma bala que não masca, mas se ela pegar no peito do Breno, ela atravessa. É tipo uma travessa, eu nem falo de bolo, até porque você agora vai ficar bolado. É que infelizmente meu mano é um bolo de gente, vendo eu batendo esse MC que pra mim é frustrado. Mas calma, mano, você pediu que era pra eu começar. Você tá ligado, mano, uma parada eu vou aprender. A quem começa é porque nós começa atacando e nós não espera a resposta pra se defender. Fala de bolo, só que você toma bala, já que a minha rima é bela e nego, eu faço a tortura. Até porque lá na favela, nego, nunca tem bolo, mas fica lá na contenção se tem fogo de cobertura. Cê não tá entendendo, nego, a minha cobertura não é aquela do edifício. A minha cobertura é poder comprar coberta pra todo mundo da minha família. Isso aqui pra mim é difícil, mas a minha mãe vai ter a casa que ela quiser. Sem maldade, nego, agora sabe que cê é um mané. Minha casa vai ter a... E o oponente vai ter a mão na cara que não quer. Me fala que te ajuda, não pode. A cobertura é quem cobre ou quem te descobre. Mas calma, até porque a rua tá chegando. A internet tá avisando que os monstros já tá voltando. É assim que funciona o jogo, nego. Mas aconchegou, mas chegou diferente pra poder assassinar. Isso é roda de rima, e quando o grito vem, o meu sangue esquenta pra morrer ou pra matar. Pra morrer! Tá gritando quando você mandar esse hino. Muito engraçado, você tá interpretando e contra o Breno dizendo que você é meu assassino. Só se pegar o sino e jogar na fogueira. Você falou besteira, aqui meu verso é rude. Você é assassino, eu sou assassino Screed. O seu flow vira pedra, você é o assassino Scrooge.
Até porque eu não sou o seu assassino. É roda de MC, isso aqui é pouco no racista. E se tiver um racista, cê sabe, eu assassino. Cê sabe? Você pegou essa visão? Intercalado e a métrica foi mal foda. Aí você ficou carinho de deboche. Cê tá passando vergonha apanhando aqui na roda? Não, eu não tô passando vergonha. Quem tá me assistindo é do meu lugar, tá sabendo que ontem eu tava lá num calçadão vazio e hoje aqui as rimas já tão escorrendo. Então é melhor, nego, você ficar calado. Sabe que eu já quimo agora aqui e você vai pra outro hortifruti. Eu só não vou te pisar tanto porque hoje eu quero economizar o boot. Pra pisar em você e voltar pra casa sem remorso. É tipo de MC que fala merda, mas se fica me peitando, você pica só os ossos. Mas calma, mas calma, a praça era vazia e hoje tá lotada. Por isso que agora eu chego e atiro. Não é você que fez essa praça ficar lotada. Quem fez lá no passado, cê sabe, eu sempre admiro. É, sempre admiro, por isso que eu te tiro. Falou que eu tô o osso, então vou te explicar. Eu tô só o osso porque eu sou o Kimimaro. Não tem nenhum Rock Lee pra te ajudar. Cê tá... Sabe que eu já queimo, nego? Agora que você na dota. Eu aprendi com meu amigo bêbado. Essa é a técnica do AJ. Alô! Bora que bora terminar essa brincadeira! Máximo respeito mais uma vez, muito obrigado a gratidão imensa para a presença de cada um que está aqui nesse momento, mano. Eu tenho certeza que as pessoas que fizeram isso no começo estão felizes pelo nosso trabalho de hoje, valeu? Vamos que vamos aí para a votação, que é a última da noite. Sinceridade no rolê. Por ordem de quem começou, barulho para as rimas de Texas MC. Diferentemente, barulho para as rimas de MC Breno. Só para confirmar, Breno. Texas. Uma mão para cima para Texas. Eu me perdi, quase que levantei. Baixo. Uma mão pra cima, uma mão pra breve. Baixa. Texas, mão pra cima. Baixa. Breno, mão pra cima. Ah, oi? Não, eu vou contar. Texas, uma mão pra cima e segura. Texas. Vou começar por você. Uma mão só pra cima. Vou começar por você do boné. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Texas. 11, menina baixa. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 69. 70. Uma mão pra cima aí pra Breno. Vou começar daqui agora porque essa galera ficou até o final. Boné, você não botou mesmo? 2, 3, 4, luva. 5, 6, 7, 8, 9, 10, black. 11, 12, 13, 14. Só baixa depois que eu passar aí. 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, Doclin, 32, do relógio de ouro, 33, 34, vai roubar o cara não, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, o celular, 44, 45, 46, 47, 48, black, 49, já contei você, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. Breno! Gostoso! Vem com nós aqui só pra finalizar! Rap!
da bicha! Ah!